Are you riding? Say you never ever leave from beside me. Cause I want you and I need you. And I'm down for you always, KB. Do you love me? Hi boys, tudo bem com vocês? Olha, coloquei meu cabelo pra trás pra vocês não verem, mas vocês já devem ter visto. Eu quero falar pra vocês. Oi. Antes te pego pra cortejar lá pra mim. Tá? Obrigada. Eu resolvi, eu sempre quis pintar meu cabelo pra, tipo, pintar de uma cor mais clara pra eu poder enfeitar meu cabelo da cor que eu quisesse. Então, tipo, verde, rosa, outro dia azul, outro dia amarelo, outro dia verde de novo, outro dia roxo, outro dia laranja. E aí, eu decidi no dia que eu iria pintar. Eu falei pra minha tia, ah, eu quero pintar antes de voltar minhas aulas, que eu já quero voltar renovada, né? E aí, ela falou com a amiga dela, que é cabeleireira, né? Najla. E aí, falou lá, ela falou assim, tá, vamos, 2 horas, pode pá. E tipo, eu fiquei, hoje mesmo? Hoje, certeza, hoje? Então, foi uma coisa bem corrida, mas aí eu gravei algumas coisas pra vocês. Espero que dei pra vocês verem direitinho. E é isso. Quem gostou, bate palma, quem não gostou, paciência, porque eu não vou pintar de novo. Então é nóis, fechou. E teve uma hora também que meu celular acabou a bateria, então não deu pra mostrar finalizando e tal, né? Porque ela depois passou o matizador, as coisas assim. Pintei de loiro e gostei. Mas eu acho que dá pra colocar outras cores também. Mas por enquanto eu gostei dele assim, loiro. E eu vou mostrar pra vocês, tá? Então é isso, fiquem aí com o Vrogs. Vou pintar o meu cabelo. Aquelas que não fazem polêmica, né? Só vou pintar meu cabelo. Essa parte que eu vou te dar é só, então você coloca, deixa bem bonito, tá? Vó! Tá levantando, já vou acordar com os vídeos. Foi. Olha o cabelo. Por que você cruzou o cabelo, filho? Não gostou, vó? Nossa, eu acabei de tomar isso de pintar, minha filha. Você não gostou? Não, ficou bonito, mas você não tem cabelo crespo desse jeito. Mas por isso mesmo, sou inovação, vó, inovação. É só falar não. Segura. Não, não, sobe, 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 todo mundo sobe. Nossa, que sol bonito. Reluzindo meu cabelo, batendo assim. Ai, que uma grande. Ah, não ficou ruim, né, amiga? Ficou bom. Não ficou ruim, eu gostei. Mas eu fiquei muito loira. Achei. Nova fase, meninas! Pintei! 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 Então, eu queria uma cor assim, bem clarinho. Calma, gente. Eu queria uma cor assim, bem clarinha, pra eu poder pintar. Exato. Oi! É os cachorros, não é nada não. Eu tô gritando com os cachorros. Fica quieto, Bruclinho. Tá, eu vou falar assim mesmo. Aí, eu queria uma cor bem clarinha, bem clarinha, bem clarinha. Clarinha, clarinha. Bem clarinha. Pra eu poder pintar de outras cores. Só que aí... o meu cabelo era virgem, né? Igual eu mesma, plena. Plena! Aí, só que aí eu acho que ficou algumas partes mais loiras, aí talvez dá pra pintar, mas tá vendo? Mas eu gostei, assim, mas eu tenho que acostumar. Eu não sei, eu não tô me entendendo, mas eu gostei. Quem não gostou? Beijos. Beijo, me liga, estou te esperando na porta da saída pra te dar uma cacetada. Bom, gente, eu peguei um tempo agora pra falar sobre o que aconteceu. É, meu cabelo agora, ele tá bem... Volumosão, mas é porque eu não passei creme e tal, então eu tenho que acostumar com ele e tal. Eu tô tentando pegar uma luz. Nossa! Eu sempre tive vontade de deixar o cabelo mais claro pra eu pintar de várias coisas, porque eu sempre tive vontade de ter cabelo colorido. Cacheado, então, acho que fica muito estiloso. Aí eu sempre quis ter, e então eu precisava descolorir pra... pra ver como ficaria, né? Pra fazer o cabelo colorido, eu teria que descolorir, né?
pra cada dia ter um cabelo, sei lá, ó, sempre gostei. Eu queria muito na Copa, gente, na Copa eu queria porque eu queria pintar metade verde e metade amarelo. Isso é brega? Ia, mas eu queria. O que aconteceu? Aí eu fui no salão pra descolorir e eu queria uma coisa assim, eu tava com algumas ideias, eu vou mostrar algumas ideias pra vocês aqui, só que o meu cabelo é muito diferente, então nunca confie. Ai, meu coração. Hoje é sexta-feira 13. Então, nunca confie muito nas fotos que você for ver, porque a pessoa, o cabelo da pessoa não é a mesma coisa que o seu. E aí, eu resolvi fazer. E eu queria ele bem, tipo, platinado, pra eu poder colocar a cor que eu quisesse. E aí, ela fez lá, né, fez o teste aqui, ó, essa mecha de baixo, acho que é essa, não tenho certeza. Bom, uma mecha aqui, ela fez o teste. E aí ela tirou, ela falou assim, ó, tá amarelo, a gente vai fazer o negócio lá, pra não deixar amarelo, né, matizar. Aí ela falou que ia matizar, matizou, aí ela falou assim, ela mostrou pra mim, ela falou, se quisesse clarear mais, eu poderia ir amanhã, né, pra fazer. Só que por enquanto, gente, eu gostei muito, eu acho que eu não sei, eu acho que eu tô muito tigresa, muito onça. Matador de onça. E aí, se mais pra frente eu quiser fazer mais claro, eu vou fazer sim, gente. Eu gostei muito, achei muito legal. Ai, não sei, tô me curtindo por enquanto. É uma coisa nova, porque meu cabelo sempre foi virgem, sabe? Tem outras histórias aí com meu cabelo, mas enfim, ele sempre foi virgem mesmo. E eu acho que mesmo assim dá pra pintar, ó. Tipo, ele tá bem caramelo, tá bem um raio de luz, essa morena cor de jambo. Eu quero seu amor, o quê? Isso, gente. Olha, eu espero que vocês tenham gostado, mas eu gostei. E como é meu cabelo, eu gostei, então é isso que importa, né? Ah, eu acho legal, cara. Se você quiser mudar, mude.